Você sabia que Marte teve a maior cachoeira do Sistema Solar? Em 2005, foi enviada uma sonda para procurar condições de vida em Marte. Mirou tem 3 câmeras a bordo, mas é a sua segunda câmera que fornece alta resolução e cobriu toda a superfície de Marte. Ela revelou imagens que jamais imaginaríamos. Há muito tempo atrás, Marte passou por uma transformação climática, onde as temperaturas caíram e toda a sua água líquida presente em oceanos e rios começaram a congelar na superfície. Ao mesmo tempo em que a temperatura despenca, todos os vulcões se tornaram ativos e entraram em erupção. Isso ocasionou desgelo no planeta e resultou em inundações catastróficas. A água que desce do lado sul do Planalto até o lugar conhecido como Ecoscasma, um sistema de desfiladeiros no Vale de Marineses. São falésias de 4 km de altura, formando a maior cachoeira que o Sistema Solar já viu. Logo após as inundações diminuírem, a água desaparece do planeta vermelho. E o único traço que já existiu tudo isso está gravado na superfície do planeta.